Queria que a gente tivesse se divertindo tanto quanto eles. Bom, varrer também é divertido. Varre, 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 varre. Varre, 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 varre. Ai, ai, só a Twilight pra fazer um som sobre varrer. Que coisinha mais sem graça, né? É, nem era contagiante. Não mesmo. Varre, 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 varre. Ai, parece que a DJ Pound Free tem um trabalho fixo na danceteria lá de cima, mas